pessoal, espero que todos vocês estejam bem por aí. Muito obrigada pela companhia. Bem-vindos e bem-vindas aqui ao nosso canal. Vamos começar mais uma conversa? Meu nome é Vanina Sigristi e hoje eu vou fazer aqui uma resenha da série brasileira Ninguém Tá Olhando. É uma série que foi aí transmitida pela Netflix. Foi lançada em novembro de 2019, já tem um tempo. Tem uma única temporada com 8 episódios. E claro, o pessoal ficou aí comentando a respeito da possibilidade de que houvesse uma segunda temporada, o que ainda não aconteceu. Apesar da série ter inclusive recebido um prêmio, concorreu a um prêmio de melhor série no concurso Emmy Internacional em 2020. É uma série premiada, porém, segundo aí o pessoal, a equipe, não foi uma série tão assistida, que teve uma audiência que seria condizente aí com a produção de uma segunda temporada. Além do mais também, né, veio a pandemia aí nesse meio do caminho, logo depois do lançamento da primeira temporada, isso também deve ter atrapalhado um pouquinho os planos aí da equipe. Então vamos ter essa conversa, fiquem comigo aqui, se inscrevam no canal e deixem um like neste vídeo, por favor. E eu gostaria, claro, de comentar um pouquinho a respeito. Eu acho que são vários os motivos, aliás, que me fizeram gostar bastante dessa série. O primeiro deles é uma série nacional, é uma série brasileira, acho que vale a pena a gente conhecer essas produções mais recentes, até porque agora o acesso a elas também está mais fácil. Então, eu acho já é um primeiro ponto que eu gostaria de destacar. Essa série, ela foi dirigida pelo Daniel Rezende, junto com Fernando Freira e Marcos Baldini. Tem um elenco muito legal. Então, eu acho que um segundo ponto que eu destacaria é que tem a atuação maravilhosa e impecável de vários atores que interpretam os famosos Ângelos. Já vou conversar aí com vocês a respeito deles. Eu gosto da música tema, eu gosto da trilha sonora. O gênero da série é do gênero comédia. Vocês vão encontrar essa referência aí caso procurem como uma fantasia cômica ou comédia barra fantasia. Enfim, eu acho uma comédia inteligente. Uma comédia interessante e acho que levanta alguns temas que particularmente me interessam, por isso eu gostaria de falar dela aqui com vocês, né? É apresentar a minha sensação mesmo, assim, a minha avaliação desse trabalho. Eu acho que outros motivos também que fazem dessa série uma série interessante é que o texto é muito bom, o roteiro é muito bom, eu acho que tem piadas que realmente divertem e eu não sou necessariamente uma adepta do gênero comédia. E desta comédia em particular eu gostei. Eu vou conversar um pouquinho com vocês a respeito do enredo, apresento uma sinopse breve, mas eu gostaria mais é de levantar a discussão aqui. Então, caso alguém não goste de spoiler, melhor trocar de vídeo, porque eu costumo sempre ler trechos de livros quando eu escolho, ou fazer as resenhas já contando aí o final das histórias, das narrativas, até porque eu acho que o final não é o ponto mais importante, né? De nenhuma narrativa, de nenhuma história, de nenhuma obra de ficção, enfim. Então eu quero falar um pouquinho com vocês a respeito dessa série. Uma temporada, 8 episódios, a trama principal revela um sistema, de anjos da guarda, que seriam os nossos protetores, os protetores dos humanos. O título da série é muito inteligente, Ninguém Tá Olhando, porque a gente sempre acha que o anjo da guarda nada mais é do que alguém que está olhando, justamente para nos proteger, para cuidar da gente, para evitar que a gente sofra acidentes e para nos trazer uma certa sorte e proteção. E os anjos dentro desse sistema, são vários os que aparecem no, na série, eles também acreditam que eles estejam sendo olhados, claro, pelo chefe, como é chamado. Então a série já começa a brincar com os nomes das coisas e com a linguagem. Anjos não são chamados de anjos, e sim ângelos. Então eles fazem questão de sempre reforçar isso e, inclusive, nos corrigir.
a nós que somos humanos, que os chamamos pelo nome errado. Os ângelos, eles participam de um grupo e trabalham arduamente em trabalhos rotineiros, até chatos e entediantes, porque eles têm que não só nos proteger, mas também gerar relatórios que vão ser carimbados pelo fiscal, que diz que está sempre olhando o trabalho deles para ver se é um trabalho bem feito. E o fiscal, por sua vez, estaria sendo liderado e vigiado pelo chefe. Então, a troca aqui do nome de Deus ou algo assim por chefe é também bem engraçada. Além de uma outra cena em que aparece uma ironia, porque um dos ângelos, o mais recente, recém-criado, e na verdade a trama começa, a história começa com a sua criação, que é o ângelo Zuli, ele mesmo. Estranha o seu nome, porque Ulisses, na verdade, ele diz, parece plural. Seu nome é Fred, que é o nome do fiscal, e não termina em S. Por que meu nome termina em S? Um nome esquisito, né? Então faz brincadeira também com o nome dele, enfim. Tem um texto muito inteligente, como eu comentei. Aparecem algumas, um tom muito cômico em relação à nossa personalidade, porque temos aqueles que são distraídos, ou o estereótipo de um adolescente, quais os seus interesses, né? Aparecem aqui piadas também em relação ao nosso cotidiano e ao nosso modo de ser e pensar, né? Então, os ângelos sempre comentam, os humanos são muito frágeis e sentem arrepios quando a gente chega perto, né? Tem sempre essa questão, nossa, senti um calafrio ou um arrepio é porque um anjo passou por mim, né? Quem nunca ouviu essa história? Eles são esquisitos, eles não curtem a própria aparência, porque tem uma das cenas que mostra uma jovem que não quer usar óculos, porque acha que ela fica feia com os óculos. E o Ângelo Zulli, em particular, é aquele que nos acha fascinantes. Ele diz: Nossa, esses humanos são fascinantes, são incríveis, são complicados, são complexos, mas sempre com essa tentativa de querer entender mais, de querer viver até um pouco a nossa vida e estar no nosso lugar. E na nossa pele. Então é uma série que tenta mostrar muito isso. Quem somos nós e se tem alguém olhando por nós, né? E quem são esses anjos e se tem alguém também os vigiando e cuidando para que o trabalho deles seja bem feito. Parece que eles trabalham numa repartição pública. Nem diria numa repartição qualquer, num escritório qualquer, numa agência, numa empresa, mas sim numa repartição pública. Porque tem muita hierarquia, né? Um chefe que não é nada carismático, que é esse fiscal Fred, tem toda uma burocracia de papelada, eles têm que formar fila e ficar aguardando a vez, né? Ninguém contesta as ordens que são recebidas, por mais disparatadas que elas sejam. É muito curioso, porque o Lee é um Angelus que diz, mas por que a gente usa gravata já que somos invisíveis aos humanos, porque eles prezam por um vestuário impecável, tinham de estar com a gravatinha, camisa branca, alva, né, as asinhas no lugar, enfim. E ele diz, gente, para que usar gravata, né? Então, eu acho a série faz muito esta crítica, né? Tem esse olhar assim brincalhão e ao mesmo tempo crítico em relação à roupa, a essa questão burocrática. Eles produzem relatórios todo dia, todo santo dia, depois do dia, da rotina que eles cumpriram ali, das tarefas, da missão, na verdade, né, de nos proteger. Cada anjo nos protege um humano naquele dia, no dia seguinte é outro, é outro, é outro, e esse sistema vai mudando, é um sistema rotativo, né, e eles têm de preencher relatórios que não servem para nada a não ser serem arquivados. É bem isso que eles mostram. Não são lidos, não são usados como dados para futuras consultas, né? Eu não sou mais o protetor desse humano, mas a ficha dele, né, o portfólio, fica ali guardado numa pasta para que um próximo Ângelus cuide disso. Não, nem isso acontece. Quer dizer, tem uma sala gigante ali nesse distrito de anjos, né, com muitos dados a respeito de todos os humanos, os nossos perfis, quando nascemos, quem são os pais, quais os nossos hobbies, que empregos já tivemos, o que fazemos no nosso dia a dia, onde moramos, ou seja, uma ficha técnica completa,
que não serve a rigor para absolutamente nada, a não ser quando um grupo de ângelos liderado pelo Uli, e aí envolve também Grieta e Shun, são esses três aí os protagonistas, né, desse grupo, né, de anjos que decidem começar para pensar um pouquinho, questionar, ver por onde a coisa anda e tentar entender que não é bem assim, que eles deveriam talvez começar a mudar o sistema. Então, o mesmo sistema que a gente tem, sabe aquele sistema de todo dia fazer tudo igual, de achar que é sempre assim, um sistema muito burocratizado, cheio de fila o tempo inteiro, papelada para preencher o tempo todo, é muito a nossa vida isso, né? Manda arquivo, manda e-mail, registra ata em reunião, faz reunião com fulano, com beltrano, né? Agora no home office, essa sensação de que a gente está trabalhando até além da conta, mais do que deveria. Os anjos, a mesma coisa, né? Então eu não sei se é o céu que é a semelhança e o espelho fiel aqui da Terra ou vice-versa. Eu sei que o mundo terrestre dos humanos e esse mundo divino dos anjos, na verdade, está, né, trabalhando mais ou menos no mesmo ritmo. São regras muito exigentes, porém infundadas, né? Completamente arbitrárias, e essa arbitrariedade do sistema nunca é questionada, a não ser pelo Uli e depois pelos outros dois anjos que, na verdade, deveriam vigiá-lo e liderá-lo, porque são anjos que já têm mais de 8 mil anos de existência, enquanto ele é um recém-nascido como anjo, na verdade, entram na dele e também começam a questionar. Eles teriam de seguir, enquanto anjos, quatro regras muito, muito, muito rígidas, dentre as quais aquela que diz: jamais entre na sala do chefe. Quando Uli decide entrar às escondidas, o que ele vê? Ele se depara com o chefe, que todos veneravam, idolatravam e imaginavam quem seria, mas sem nunca correr esse risco, né, de ir lá e transgredir a regra? Não! É uma cena maravilhosa em que a gente vê um hamsterzinho correndo naquela rodinha e girando através de sistemas de roldanas e engrenagens, uma maquinaria completa de muito sobe e desce, de êmbolo, de canaletas que fazem as bolinhas com os nossos nomes irem para lá e para cá e que faz alusão a uma grande engenharia. O mundo é essa grande engenharia, entendem? As leis todas do universo, dos anjos protegendo humanos, a nossa vida aqui na Terra, tudo o que nos acontece, os acasos, os imprevistos. A nossa vida segue esse ritmo dessa grande máquina, que na verdade para eles serve como uma grande desilusão, mas para mim não sei se eu fico tão desiludida assim, porque eles se desiludem de não ver a figura do chefe, com toda aquela aura e aquele peso, e sim um hamsterzinho risível que tá ali rodando, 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 fica correndo sem parar, fazendo tudo isso acontecer, e eles ficam completamente entristecidos e frustradíssimos quando eles percebem que, na verdade, é esse hamster que tá dando as ordens ali e que o sistema é um sistema aleatório, é um sistema completamente randômico, aleatório, de coisas que acontecem no mundo. Mas eu acho que aí é que está a questão. É incrível que esse sistema seja assim, tão coordenado e estruturado e, ao mesmo tempo, tão aleatório. A nossa vida talvez seja mesmo um sistema desses, né? Então, a série desacraliza um pouco essa figura do anjo e faz com que o anjo se pareça muito com a gente. Ao mesmo tempo, mostra figuras humanas que são muito angelicais, porque são muito solidárias. Apesar de estarem sempre cheias de problemas e dramas, enfim, mas elas, né, têm um lado de humanidade muito bonito que atrai o olhar dos ângelos, né, nesta história toda. E tem, claro, a conduta do ângelos como um protetor, como um cuidador, como alguém que está ali sempre zelando pelo outro, que também é muito bonita e muito atraente. E a máquina toda do universo, do mundo, da terra, do céu, do divino, do humano, funcionar como um grande sistema aleatório que permite que as combinações aconteçam de uma forma sem ficar imaginando que tem alguém colocando a mão, o dedinho aqui e ali, coordenando tudo, e todo o resto é um conjunto de marionetes e fantoches que não tem livre-arbítrio algum, eu acho fantástica. Apesar da frustração dos anjos por sentirem que o chefe é um rato, é quase isso, né? Eles têm um pouco a sensação de que o chefe é um rato,
No fundo, não é. Eu acho, pelo menos, que é uma visão assim incrível que o filme consegue mostrar, né? É dessa maquinaria, dessa engenharia toda acontecendo. E o Ninguém Tá Olhando também é algo fantástico que eu gostaria de comentar aqui para poder realçar mais essa minha impressão e encerrar a nossa conversa. Quer dizer, os humanos acabam tendo a sensação de que ninguém tá olhando porque os anjos são invisíveis. Os anjos têm a sensação de que ninguém tá olhando porque o chefe é um rato. Cadê o chefe? Verdadeiramente, né? Então eles acabam concluindo, algumas falas aparecem na série dizendo, pô, no fundo ninguém tá olhando, isso aqui tudo é um grande emaranhado de fios, de correias, de parafusos para lá e para cá, que a qualquer momento pode parar. Isso não tem um caráter sagrado, um caráter divino, um caráter tão assim, ah, superior e maravilhoso quanto se imaginava. Mas eu acho que é aí que está a beleza e a maravilha da coisa. E está olhando. Né? Quem tanto então nos vigia, nos olha, eu acho hoje em dia? Os anjos, na verdade, ali, quando fazem todo aquele arquivo com as nossas fotos, os nossos dados, os nossos nomes, enfim, aquilo parece um grande servidor, né? De dados e de informações. O que eu acho muito curioso da história é que num determinado momento eles querem desfazer um casal que eles veem que já se desfez e que tem conflitos e que briga bastante. E aí eles querem tentar achar novos pares, tanto para a jovem quanto para o seu namorado, porque eles brigam, deixam de morar juntos e daí eles querem encontrar. Os Ângelus, eles fazem uso desse grande servidor de dados. Então é quase como um aplicativo de relacionamento, pensem aí num Tinder da vida, né? Ou nas nossas redes sociais, de uma forma geral. Servem para fazer esses encontros fortuitos, só que muitas vezes esses matches, como a gente diz hoje em dia, não dão certo. Corre-se muito risco de que não dê certo, porque no fundo você nunca conhece bem, né? Aquela pessoa que você está começando a conhecer, enfim, pode ser que vocês tenham muitos pontos em comum ou não, então é sempre um risco. Lá na cena, eles buscam um perfil perfeito, né? De um casal perfeito que se encaixaria perfeitamente, porque um seria, sei lá, né, teria uma pegada assim mais vegana, alimentação muito mais saudável, que curte trabalhos voluntários, enfim, que tem uma tendência aí à astrologia, né, gosta de astrologia, tira cartas de tarô e tal, e teria que encontrar um par perfeito, né, que funcionaria mais ou menos nessa mesma vibração, estaria nessa mesma sintonia. E eles tentam fazer isso, mas nem isso é garantia de que dê certo. Só que esses dados estão ali armazenados. Quem tem esses nossos dados hoje são esses aplicativos, são as tecnologias, são as redes sociais. O nosso comportamento é um comportamento de sempre achar, como eles têm essa impressão, de que ninguém está olhando. A gente não tem a certeza de que Deus existe, então eu não sei se tem alguém olhando por mim. Nós não vemos diretamente os anjos, então eu não sei se esses anjos existem. Se eles existem, a gente não sabe exatamente se eles estão nos olhando o tempo todo, porque até essa questão aparece de que existe um número muito pequeno de anjos para um número enorme de humanos. Somos mais de 7 bilhões na Terra e poucos ângelos para poder vigiar e nos proteger. Como é que eles dão conta? Eles não dão conta. Então todo mundo se sente, no fundo, desamparado e se sente como se ninguém estivesse olhando. Olhando no sentido de vigiar, mas também no sentido de cuidar e proteger. Eu acho que tem esse duplo sentido no, na série, né? Nessa narrativa. Mas quem vigia e nos olha o tempo todo, no fundo, são os nossos dispositivos tecnológicos hoje, né? Porque a única companhia realmente que a gente tem do início ao fim do nosso dia por 24 horas são os nossos celulares, os nossos smartphones, né? Que estão sempre ligados. Que nos recordam de tudo, da data, do cálculo e assim por diante. A gente já fez algumas dessas conversas aqui no canal e eu acho que essa conversa hoje volta porque essa série me fez pensar sobre quem, afinal de contas, está olhando. O fiscal não lia o relatório, ele não estava muito bem olhando a sua equipe. Os anjos não conseguem nos olhar porque eles são poucos e nós muitos. Nós não vemos a figura do chefe nunca, se é que existe esse chefão. Esse poderoso chefão, então não sei se ele também tá olhando. Quando eles descobrem que tem um hamster ali, o hamster não tá olhando para nada nem ninguém. Ele só sabe andar dentro da rodinha e ele não para. É algo surreal porque é um animalzinho que não se alimenta, não bebe água, não se cansa, não dorme, não para nunca, não morre.
Ele fica, fica e fica e fica ininterruptamente girando aquela rodinha. Então, não sei se ele também tem a real noção do que ele está no fundo fazendo, ele só está condicionado a girar a engrenagem, né? Então, quem está olhando? Agora, as redes sociais trazem muito essa questão e esse debate. Quem está olhando quem? Quem vigia quem? A gente gosta de aparecer bastante, de tirar muita foto, de postar, de comentar, de olhar no feed quem colocou o que, quem postou o que, os vídeos de TikTok aqui no YouTube, todos esses conteúdos. Quem nos vigia e mais conhece sobre nós e tem todo o nosso portfólio, a nossa pasta hoje em dia e sabe da nossa vida muito mais do que nós mesmos, são as tecnologias que a gente usa. São os nossos ângelos, talvez, porque os ângelos seguem aquelas regras, as quatro regras fundamentais de um ângelus, me fez lembrar daquelas três leis da robótica de um autor de ficção científica muito conhecido, que é o Isaac Asimov, autor daqueles contos dos anos 30 e 40, intitulados Eu, Robô, né? Que foram, por exemplo, organizados na coletânea Eu, Robô, depois, muito posteriormente, deram origem ao filme Eu, Robô, que é um filme de ficção científica até bem conhecido. Não sei se vocês conhecem, vale a pena, de repente, conhecer. Principalmente conhecer os contos, né? Do Asimov. Lá, três leis da robótica, dentre as quais o robô tem de tentar, por exemplo, nunca ferir um humano. Os ângelos também têm de seguir, claro, à risca o diário do dia, né? A ordem do dia, eles dizem. A ordem do dia é visitar Miriam, visitar Renato, visitar Fabiana. Pronto, você vai ter que seguir esse humano durante as 24 horas do dia a dia, do dia dele para protegê-lo, né? E assim por diante. Então é assim que funciona. Mas quem está verdadeiramente olhando? A gente tem a sensação hoje, e há muitos textos, muitos debates aqui na mídia, nas redes sociais, inclusive, sobre esta ininterrupta companhia, esta alta dependência, esse vício pelo uso das tecnologias e das redes sociais hoje, que fazem com que o nosso comportamento seja o comportamento de viciados, né, de alienados, de babacas, como alguns autores gostam de dizer, dentre eles Lerner, que escreveu um livro indicando para que a gente delete as nossas redes sociais porque são perversas e perigosas, nos fazem não ter uma opinião própria, não ter mais liberdade, não ter tempo de fruir a nossa vida e aproveitar o tempo, nem que seja para o ócio e para o descanso, porque a gente fica ininterruptamente vigiados, controlados, monitorados pelas nossas redes sociais. Não é isso? Então são elas que nos vigiam. Olha que curioso. A série mostra o sistema dos anjos nos vigiando e nós aqui na nossa sociedade, nos nossos grupos, vigiando também uns aos outros, mas sempre naquela incerteza. Ele tá olhando? Ele leu o relatório que eu fiz? Ele não leu? Né? Quem tá olhando por mim? Tem alguém me protegendo? O que é a sorte? Ah, vocês humanos chamam de sorte, na verdade, a nossa existência de ângelos. Nós temos sorte, a sorte existe. O que vocês fazem quando ninguém está olhando? O que nós fazemos quando ninguém está olhando? Nós achamos que estamos com a nossa privacidade preservada e que temos um cantinho nosso, um momento nosso de recolhimento e tal. Mas será que temos hoje em dia? Já que temos as câmeras e os microfones e esses aparelhos e dispositivos o tempo todo ligados, mesmo que estejam com a telinha preta, a gente sabe, eles estão nos gravando e nos vigiando o tempo todo. Aqui fica a minha questão. Ninguém está olhando mesmo ou tem alguém olhando e que alguém é esse? Se não são os anjos da guarda, se não é o chefe, se não é o pai, quem é, né, que nos olha? A meu ver, são essas tecnologias que têm nos vigiado demais. Infelizmente, nos protegem muito menos do que nos controlam mesmo. Então, tem aí um viés disciplinar e um viés de invasão de privacidade muito mais chato do que um viés de proteção, de aconselhamento, de conforto. Mas fica aqui a minha dica para que vocês assistam a série. É uma série que vale sim a pena, é uma série nacional. Privilegiem, conheçam, que acho que vocês vão curtir, tá bom? Termino aqui então a minha resenha da série Ninguém Tá Olhando. Um grande beijo a todos e nos encontramos amanhã para o nosso saldão. Até lá!